Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato. E hoje quero apresentar para vocês mais um modelinho de barradinho em crochê. Será o barradinho de número 84. E o modelo que nós vamos aprender a confeccionar hoje será este. Ele ficou um barrado bem bonito, ele é fácil de ser feito, certo? E eu vou passar algumas informações deste barrado para vocês, tá, pessoal? Então, aqui o meu pano é um tamanho de, deixa eu só conferir, 50 por 70. Aqui o meu motivo. Eu fiquei com os motivos principais aqui, ó, que são esses maiores. Eu fiquei com um total de 5. E a quantidade de carreiras aqui me deram um total de 9 carreiras. Este meu pano aqui eu precisei de 76 caseados. Como que eu achei esta conta? Porque ele é múltiplo de 13 mais 11. Então, eu fui caseando aqui na barra do pano de prato, pelo lado direito, fazendo aqui duas correntinhas para o meu caseado. Então, eu fui já fazendo e contando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. A partir daqui, eu comecei a contar de novo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, de 13 em 13, eu fui fazendo o meu caseado, controlando, né, para não dar nem para mais e nem para menos. E no final, eu precisei de mais 11 caseados para poder as extremidades ficarem iguais, certo? Então, pessoal, para vocês terem uma ideia aí de quantos, como que foi a multiplicação do meu caseado, eu usei 5 vezes 13 caseados para poder dar o motivo, né? E me deu um total de 65, mais aqueles 11 que eu preciso lá no final. Então, me deram aí 76 caseados, certo? Aí, na hora que vocês forem fazendo o pano de vocês, apenas vão fazendo de 13 em 13 e chegando ali no finalzinho, você controla para poder dar para colocar mais 11 caseado para você conseguir fazer o seu barradinho, tá? Estas eram as informações que eu queria trazer do barrado. E referente a material, eu utilizo uma agulha de 1,25 milímetros, uma tesoura para cortar os fios, e a linha eu usei esta cor meia ferrugem. Aí eu vou deixar aqui embaixo no box de informações, marca e número da cor, certo? Para vocês, se quiserem fazer da mesma tonalidade, aí vocês que vão decidir. E pessoal, se você já gostou da proposta de aula de hoje, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos para outras pessoas conseguirem alcançar aí o canal Eli Crochê Artesanato. E na hora da sua inscrição, não esqueça de ativar o sininho para você ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E nas redes sociais, eu tenho o Instagram Eliane Prado 03. Lá você fica sabendo de todas as novidades que eu trago aqui para o canal Eli Crochê Artesanato. Eu vou organizar aqui a minha mesa para a gente começar a fazer esse lindo barradinho aqui em crochê, que eu posso também classificá-lo como econômico. Ele é bem rapidinho e fácil de fazer. Daqui a pouquinho eu já volto. Iniciando o nosso trabalho pelo lado direito do pano. Aqui eu já fiz 3 correntinhas para a gente começar o trabalho e vamos colocar aqui mais 3 pontos alto. Fiz aqui os meus 3 pontos alto, faço 2 correntes e coloco 3 pontos alto aqui no mesmo caseado de base. Vamos fazer 4 correntes,
E vamos pular um, dois. Aqui neste ponto de base, nós vamos colocar um ponto alto, dois pontos alto dentro do caseado, um ponto alto aqui na base, dois pontos alto dentro desse caseado e um aqui na base. Então, ficamos com 2, 4, 6, 7 pontos alto. Duas correntes, pula um caseado de base, e aqui a gente também vai colocar 7 pontos alto. Eu tenho 3, 4, 5, 6 e 7. Faço uma, duas, três correntinhas e faço um leque aqui de três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Faço duas correntes, pulo dois caseados de base, venho aqui para o próximo e repito o meu leque. Aqui eu repeti o leque de três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. E aqui nós vamos novamente trabalhar com as três correntinhas, pula dois caseados aqui de base e vamos repetir os 7 pontos alto. 4, 5, 6 e o sétimo ponto aqui. Uma, duas correntinha. E vamos aqui, ó, repetir mais 7 pontos alto. Aqui eu já tenho 4, 5, 6 e o sétimo. Faço três correntes e aqui a gente já pula dois caseados de base, vem aqui e já faz o leque, que já é repetição. Três pontos alto, duas correntes e mais três pontos alto. Faço aqui igual aqui duas correntes, pulo dois caseados de base e repito aqui o leque. Certo? Então, nós vamos fazer assim até o final. Lembrando que lá no finalzinho a gente vai colocar também aqui, igual aqui, três correntinhas. Uma, duas, três e vai fazer o leque, tá? Mas aí o leque aqui no cantinho tem aquele detalhe que deu quatro de um lado aqui, né? Porque o último ponto aqui nós vamos usar de base para virar o trabalho. Então, pessoal, vão fazendo de vocês assim da maneira que eu acabei de explicar. E daqui a pouco eu volto para a gente continuar a fazer o nosso barrado. Bom, gente, então aqui eu terminei a primeira carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior para vocês, a distribuição dos pontos. Agora, aqui o finalzinho, ó, depois que a gente fez o leque, nós vamos fazer mais um ponto alto. Então, lá no início, nós ficamos com 4 pontos alto, e aqui no final também vamos ficar com 4 pontos alto. Aqui a gente sobe 3 correntinhas, vira o pano. Vamos para a segunda carreira. E aqui, ó, o último ponto, né, vai servir para de base para a gente virar o trabalho assim. Ok? Então, aqui nós vamos repetir o leque de três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Aqui são três correntinhas, igual aqui embaixo, nós utilizamos, e aqui nós vamos completar tudo de ponto alto. Aqui eu tenho 3, 4, 5, 6
e 7 pontos alto. Assim, dentro do quadradinho, a gente coloca 2 pontos alto. E a gente completa aqui com o restante dos pontos. Ficamos com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 pontos alto. E aqui, por enquanto, nós vamos repetir as três correntes e vamos fazendo o leque de 3 pontos alto, 2 correntes e 3 pontos alto. Aqui, 2 correntinhas de separação e a gente faz o outro leque. O leque, por enquanto, não muda. Terminou o leque, faz as três correntes. E aqui, pessoal, a gente vai começar a preencher tudo de novo, tá? Igual eu fiz aqui agora, ó. Eu fiz aqui os 16 pontos alto, depois das três correntinhas, a gente coloca os 16 pontos alto aqui. E repete o leque da maneira que eu acabei de fazer ali no motivo anterior. Tá bom? Faço de vocês, daqui a pouquinho eu volto para mostrar o finalzinho. Aqui eu terminei de fazer a segunda carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior. Fiz aqui 16 pontos alto, 3 correntinhas e aqui o meu leque. Aí, pra gente encerrar aqui, aquelas três correntinhas, lembra que a gente subiu no início do nosso barrado, ó, eu prendo aqui, ó, com a agulha, laço aqui a linha e faço um ponto alto, tá? Que ela vai ser uma base para a gente sempre subir para a próxima carreira. Aqui, então, a gente vai fazer três correntes, vira o pano e vamos fazer aqui o leque novamente. Três pontos alto, duas correntes e mais três pontos alto. Vamos fazer as três correntinhas, vamos colocar aqui ponto alto sobre ponto alto. Colocamos aqui 7 pontos alto, duas correntes, vamos contar 1, 2 no terceiro ponto de base. Colocamos novamente mais 7 pontos alto. Três correntes e aqui, pessoal, a gente começa a repetir o leque novamente, tá? Por enquanto, a terceira carreira será feito desta maneira que eu acabei de demonstrar. Fazendo aqui o leque completo. Faz duas correntinhas de separação e aqui a gente coloca o outro leque. Três pontos alto, duas correntes, três pontos alto. E aqui a gente já começa a repetir o motivo, tá? Então, aqui nós vamos colocar os 7 pontos alto, duas correntinhas, conta aqui 1, 2 no terceiro ponto de base, que completa mais 7 pontos alto. E repete aqui o leque igual eu acabei de explicar, tá? Então, pessoal, aqui eu terminei a terceira carreira. Fiz, né, 2, 4, 6, 7 pontos alto, duas correntinhas, contei 1, 2 no terceiro ponto de base, coloquei o ponto alto e completei aqui com o restante dos pontos. Aqui eu fiz três correntinhas, o leque, conforme eu já expliquei. E aqui, ó, neste ponto de base, eu fiz um ponto alto aqui na terceira correntinha de base aqui. Eu fiz um ponto alto e para fazer a quarta carreira, aqui eu já coloquei três correntinhas, virei aqui o meu pano e já fiz o meu leque completo, conforme eu já expliquei no bloco anterior. Fiz aqui, ó, o leque completo. E aqui, pessoal, eu tenho 5 correntinhas que eu já deixei pronto aqui. Aí, eu vou laçar aqui, ó, o fio na agulha e vou
contar aqui, ó, um, dois, três, no quarto ponto de base, eu vou fazer um ponto alto, e aqui mais três pontos alto. Duas correntinhas, e aqui deste lado também vou fazer quatro pontos alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes, venho aqui, ó, para o leque e faço o leque normal. De três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Aqui eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E faço aqui o outro leque. Três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui já é repetição, vou contar. Um, dois, três, no quarto ponto aqui da base, eu coloco um ponto alto e completo aqui. Faço duas correntes, completo aqui com mais quatro pontos alto. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui eu já começo a fazer o leque, igual eu expliquei neste motivo aqui, tá, pessoal? Então, vão fazendo da maneira que eu acabei de explicar, daqui a pouquinho eu volto pra gente continuar o trabalho, tá? Então, aqui, ó, são cinco correntes, cinco correntes, cinco correntes, cinco correntes. E aqui a distribuição dos pontos, igual eu acabei de explicar para vocês, certo? Então, pessoal, aqui eu terminei a quarta carreira, conforme a explicação do bloco anterior, da distribuição dos pontos. Ficamos aqui com quatro pontos alto, duas correntinhas, quatro pontos alto. Aqui colocamos um, dois, três, quatro, cinco correntes, o leque. Aqui colocamos um ponto alto no último ponto aqui de base, três correntinhas. Aqui a gente já vira o pano e faz o leque completo, igual eu já expliquei. Aqui eu já fiz o meu. Agora aqui vamos colocar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Laço aqui meu fio e venho aqui, ó, para o terceiro ponto da base. E faço um ponto alto. Completo aqui com mais um ponto alto. Dois aqui dentro deste quadradinho. E um aqui na base e outro aqui na base. Então, eu fiquei aqui com um total de seis pontos alto, tá? Assim. Aqui eu faço uma... Duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Só seis, tá, pessoal? E aqui a gente faz o leque completo. Três pontos alto, duas correntes, três pontos altos. Só no início e no final que nós vamos colocar aqui sete correntinhas. Aqui são apenas seis. Aqui agora a gente faz... Um, dois, três, quatro, cinco correntes, prende aqui com ponto baixo e repete. Um, dois, três, quatro, cinco correntes e faz aqui o leque completo. Então, ficou assim, ó. E aqui a gente faz o leque completo. Três pontos alto, duas correntes. E três pontos alto. Aí, aqui a gente repete as cinco correntes, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui para o terceiro ponto de base e a gente preenche com ponto alto, que vai dar um total de seis aqui. E
E faz uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas e volta aqui a preencher o leque. Igual eu acabei de explicar aqui neste motivo, ó. Nós vamos repetir este processo aqui, tá bom, pessoal? Então, acho que ficou um pouco, ficou claro, né? A explicação aí da quinta carreira. Aí, vão fazendo de vocês assim até o finalzinho, lembrando que aqui, lá no final, são sete correntinhas. Os demais aqui, ó, é seis. Aqui, nessa separação, é cinco, cinco e seis. E seis, ok? Aí vão fazendo de vocês, daqui a pouquinho eu já volto. Então, aqui, pessoal, eu terminei a quinta carreira, conforme eu expliquei para vocês no bloco anterior, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, correntinha, aqui os seis pontos alto, né? O primeiro eu peguei aqui a partir do terceiro ponto de base, e aqui eu fiz sete correntinhas, o leque completo. Um ponto alto aqui na base, para a gente começar a próxima carreira, eu subi três correntinhas, viro o pano e faço o meu leque completo. Aqui eu já fiz o meu. Vamos repetir as sete correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E vamos fazer dois pontos alto aqui, ó. A gente conta um, dois no terceiro ponto de base. Eu faço um ponto alto e mais outro ponto alto. Então, nós ficamos assim, ó, com o nosso trabalho. Aqui ele vai tombar mesmo, é normal, tá? Pela receita. E aqui a gente repete os seis correntes, três, quatro, cinco, seis, faz o leque normal. Três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Aqui eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E vou prender aqui, ó. Assim. Vou fazer aqui mais uma, duas, três, quatro, cinco correntes, prendo aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e venho aqui, ó, já fecho para colocar o leque. Três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Então, nós ficamos assim, ó, com o motivo, ó. Agora, aqui a gente coloca seis correntes, três, quatro, cinco, seis, e vem aqui, ó, no terceiro ponto da base, faz um ponto alto, e aqui, ó, o outro ponto faz um ponto alto, faz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, e aqui nós vamos repetir. O leque que acabamos de fazer aqui, ó, neste motivo aqui. Nós vamos fazer aqui agora, certo? E lembrando que lá no finalzinho, depois dos dois pontos alto, repete sete correntinhas, faz o leque completo, já faz, né, aquele pontinho aqui no cantinho, e eu já volto com o meu leque pronto, tá bom? Para a próxima carreira. Aqui eu terminei a sexta carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior. Coloquei aqui seis correntes, dois pontos alto aqui nos pontos centrais, sete correntinhas, o leque completo, ponto alto. Aqui eu fiz três correntinhas para virar o trabalho e já fiz o meu leque aqui completo. Agora vamos fazer seis correntes. Vamos aqui fazer seis correntinhas, uma. Duas, três, quatro, cinco, seis correntes, e vamos laçar aqui, ó, o fio duas vezes na agulha. A gente vai fazer o ponto alto duplo, ó. Tira uma, tira duas e tira três. Vamos fazer duas correntes, e novamente a gente laça o fio duas vezes, tira uma, tira duas e tira três. Então, nós ficamos assim com o nosso trabalho.
Aqui nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui é um ponto alto do leque normal. São três pontos altos, duas correntes e três pontos alto. Assim. Aqui a gente vai fazer cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos colocar aqui, ó, um ponto baixo para prender. Então, nós ficamos assim, ó. Nessa primeira alça de corrente, a gente prendeu um ponto baixo. Agora, a gente faz duas correntes, laça o fio duas vezes. Aqui, a gente vai fazer uma, duas, três tiradas. Vamos colocar aqui, ó, duas correntes. Vamos fazer aqui novamente, ó, uma, duas, três tiradas, que é o ponto alto duplo. Duas correntes, e aqui a gente faz uma, duas, três tiradas. Então, nós ficamos assim, ó. Aqui a gente faz duas correntinhas, prende aqui com um ponto baixo, faz uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E aqui a gente repete o leque. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Pessoal, desculpa o barulho. Então, nós estamos assim por enquanto com o trabalho. Agora aqui a gente faz. Pessoal, depois que eu fiz o meu leque aqui, eu vou colocar uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Laço meu fio aqui duas vezes e aqui dentro eu coloco um ponto alto duplo, duas correntes e mais um ponto alto duplo. Então, nós estamos ficando assim com o nosso trabalho. E aqui a gente repete as seis correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, seis. E faz o ponto alto aqui do leque por três vezes, duas correntes, e aqui a gente coloca três pontos alto. Assim. Aí, a partir daqui já é repetição, cinco correntinhas, três, quatro, cinco, prende aqui. Nesta alcinha, ponto baixo, duas correntes, laço o fio duas vezes. E aqui dentro dessa argola, nós vamos fazer ponto alto duplo, duas correntes, ponto alto duplo, duas correntes e ponto alto duplo. Uma, duas correntinhas, prende aqui, depois que eu faço mais cinco. E aqui eu faço o meu leque normal. Certo, pessoal? E aqui são apenas seis correntinhas que nós vamos colocar de separação igual aqui. E aqui no finalzinho aqui também, ó, nós vamos colocar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui no finalzinho nós vamos colocar, tá? Mas eu volto e mostro para vocês. Então, aqui eu terminei a sétima carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior, fazendo aqui as seis correntinhas, ponto alto duplo, duas correntinhas, um ponto alto duplo, aqui seis correntinhas e fiz o leque completo. Aqui um ponto alto no último ponto de base, fiz três correntinhas para virar o pano, que nós vamos já começar a próxima carreira, e fiz o meu leque completo. Agora aqui vamos colocar apenas cinco correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, depois que eu já fiz o leque aqui. E vamos fazer novamente
um ponto alto duplo aqui dentro, tira uma, tira duas, tira três, faz duas correntes e tira aqui, ó, uma, duas, três. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, faço aqui um leque de três pontos alto normal, duas correntes e mais três pontos alto. Assim, então, eu fiquei com o meu canto assim. Então, pessoal, aqui eu fiz o meu leque, coloco uma, duas, três, quatro correntes, laço o fio duas vezes. E aqui, ó, em cada espaço desse eu vou fazer, ó, um ponto alto duplo, duas correntinhas. E repito aqui o ponto alto duplo. Laço o fio aqui no ponto de base do meio, faço um ponto alto duplo. Duas correntes e o ponto alto duplo. Laço aqui duas vezes e repito, ó, o ponto alto duplo, duas correntes e o ponto alto duplo aqui. Então, nós ficamos com três vezinhos de ponto alto duplo, cada um separado aqui de duas correntinhas, ok? Agora, aqui a gente repete quatro correntes, uma, duas, três, quatro, e faz o leque normal, igual a gente já vem fazendo. São as três pontos alto, duas correntinhas e três pontos alto. Assim. E aqui a gente repete as cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Laço o fio duas vezes, repete aqui, ó, um ponto alto duplo, duas correntes, um ponto alto duplo. Um, dois, três, quatro, cinco. E aqui faz o leque normal, conforme eu acabei de explicar aqui, ó. E depois nós vamos fazer esses vezinhos aqui em ponto alto duplo, nós vamos fazer aqui dentro, tá bom? Então, vão fazendo de vocês. Se tiver ficado alguma dúvida, é só voltar o vídeo um pouquinho para vocês observarem onde foi que eu coloquei os pontos. Aqui eu terminei a oitava carreira, conforme eu expliquei no bloco anterior. Aqui eu fiz o meu leque completo. Aqui eu fiz cinco correntes, ponto alto duplo, duas correntinhas, um ponto alto duplo. Fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui eu fiz o meu leque normal. E aqui a gente tem que fazer o leque, o ponto alto aqui no último ponto de base. Faço três correntes, agora a gente vai para a última carreira e faz aqui três pontos alto. Vamos fazer quatro correntes e aqui na base a gente fecha o famoso picô. E repete aqui. Três pontos alto, assim. Aqui nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, apenas quatro correntinhas. A gente vai laçar aqui, ó, o fio duas vezes, e aqui a gente vai fazer, ó, um, dois, três, tirada, quatro correntes e fecha aqui um picô na base e repete aqui o ponto alto duplo que a gente tira três vezes, certo? Faz quatro correntes e fecha o picô. E aqui eu repito mais uma tirada, duas, três. Faço quatro correntes, fecha aqui meu picô. E repito, uma, duas, três tirada. Aqui eu tenho que ficar com
quatro picôs e cinco pontos alto duplo. Então, aqui é meu último. Então, ficamos assim, ó. Agora, aqui, nós vamos colocar quatro correntes. A gente faz o leque aqui, né? Só vai colocar o picô, igual eu expliquei. Três pontos alto, quatro correntes, fecha o picô e faz três pontos alto. Então, aqui nós fizemos o leque com o picô. Vamos fazer três correntinhas. E aqui nós vamos laçar a agulha duas vezes. E no primeiro vezinho aqui, a gente vai colocar um ponto alto duplo sem terminar. A gente tira duas vezes. Ó, tira uma, tira duas. Laça duas vezes o fio e aqui, ó, tira uma e tira duas. Laça mais uma vez aqui, tira uma, tira duas. Então, ficamos com cinco laçadinhas, tira tudo de uma vez. Aqui, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui, ó, na primeira correntinha, a gente faz um picô. Né, volta a agulha e faz o picô, e aqui dentro mesmo a gente coloca mais quatro pontos alto duplos sem terminar. Ó, a gente tira duas vezes e faz, ó, uma tirada, duas tiradas. Fiquei aqui com cinco argolinhas, tiro tudo junto. Aqui eu laço meu fio e a gente já vem aqui, ó, para o vizinho do meio. E vai também fazer, ó, quatro pontos alto duplo sem terminar. Laça aqui a agulha duas vezes e aqui, ó, no ponto vizinho do meio, ó, eu faço um ponto alto duplo sem terminar. O meu segundo, o meu terceiro. E o quarto aqui. Fecha tudo junto às cinco argolinhas, faz um, dois, três, quatro. Aqui, ó, no primeiro correntinha aqui, ó, da base. E mais essa aqui de trás, que pega para poder dar um reforço, ó. Assim, você faz um picô. Deixa eu só colocar as correntinhas pra. Isso, ó. Aí faz um picô, laça duas vezes e volta aqui dentro e repete, ó. Um ponto alto duplo sem terminar. Meu segundo ponto alto duplo. O terceiro. E aqui o quarto. Cinco laçadinhas, tira tudo junto. E aqui a gente vai repetir a mesma coisa. Vamos fazer os quatro pontos alto duplo sem terminar. Ó, cinco argolinhas, tira tudo junto, faz um, dois, três, quatro correntes aqui na primeira correntinha. Fecha o picô e aqui a gente volta a fazer os pontos alto duplo. Então, aqui eu terminei de fazer o ponto alto duplo fechado junto. Aqui a gente faz as três correntes e volta a fazer o leque normal de três pontos. Alto, faz as quatro correntes aqui na base, fecha o picô e faz mais três pontos alto, certo? E aqui a gente vai colocar quatro correntes
e vai voltar a fazer os pontos alto duplo com o picô aqui em cima, na base, ó, aqui em cima dele, ó. Certo? Então, aqui já vai ser repetição deste motivo aqui que nós fizemos, ó, que são um, dois, três, quatro, cinco pontos alto duplos com quatro picôs de quatro correntinhas, tá? Então, pessoal, vão fazendo de vocês assim, do jeito que eu acabei de explicar. Nessa parte aqui da explicação aqui, se tiver dúvida, vocês voltem um pouquinho deste motivo aqui. Mas o último lá eu vou voltar e fazer novamente com vocês, tá bom? Então, aqui agora eu vou continuar o meu trabalho. E o último eu deixo para fazer novamente com vocês para poder não haver mais dúvida. Então, pessoal, vamos terminar aqui a última carreira que eu adiantei o meu barradinho. Agora vamos aqui para o final. Neste motivo principal aqui, eu já fiz dois leques, assim, e vou fazer mais um para vocês visualizarem. O que eu fizer aqui é repetição desses outros leques aqui de base, tá? Então, aqui, ó, é o ponto alto duplo, que nós vamos tirar uma, tirar duas e deixa o resto na agulha. Tira uma, tira duas. Aqui faz, tira uma, tira duas. E faz de novo aqui, ó. Tira uma, tira duas. Aí nós fizemos quatro pontos alto duplo sem terminar. Ficamos com cinco argolinhas. A gente fecha tudo junto e faz uma, duas, três, quatro correntes e fecha o picô aqui na base, ó. Fechei aqui o meu picô na base. Agora eu faço a laçada e faço mais quatro pontos alto duplo sem terminar. Que é meu primeiro, o segundo, a gente laça duas vezes e tira uma vez e tira duas vezes, ó. Tira uma, tira duas. Fiquei com cinco argolinhas, fecho tudo junto. Agora aqui eu faço três correntes e aqui eu coloco o leque normal, né? De três pontos alto, faz as quatro correntes, fecha o picô e faz mais três pontos alto. Assim. Aqui eu vou colocar quatro correntinhas, aqui foi uma, duas, três, quatro, e aqui nós vamos fazer o ponto alto duplo também. Tira uma, tira duas, tira três, aqui a gente já termina ele todo, faz quatro correntes, e aqui na base a gente faz um picô, laça duas vezes, tira uma, tira duas, tira três. Faz aqui o picô de quatro correntes, fecha com ponto baixo. E aqui a gente vai seguindo fazendo o picô, duas laçadas, aí tira uma, tira duas, tira três. Picô de quatro correntes. Laça duas vezes, tira uma, tira duas e tira três. Então, eu fiquei com cinco pontos alto duplo e quatro picôs de quatro correntinhas. Aqui a gente faz quatro correntes e aqui para encerrar a gente faz o leque de três pontos alto, faz as quatro correntes, fecha o picô na base com ponto baixo e repete mais três pontos alto desta forma. E aqui para finalizar no último ponto aqui, ó, das três correntes que nós subimos da carreira anterior, a gente prende com a agulha, faz um ponto alto, uma correntinha, e aqui a gente já pode cortar o fio, porque nós terminamos de fazer o nosso barradinho de hoje.
Aqui eu vou arrematar entre os pontos depois. E aqui, pessoal, a gente conseguiu, né, terminar o nosso barradinho. Ele ficou bem bonito. Olha, ele ficou bem bonito o trabalho. Ok? Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado da videoaula de hoje, foi feito com muito carinho. E se você puder, se inscreva no canal, deixe seu like, né, o seu joinha e compartilhe os vídeos para outras pessoas poderem alcançar aí os vídeos do canal Eli Crochê Artesanato. E nas redes sociais Eliane Prado 03, que é o Instagram, lá você fica sabendo de todas as novidades que eu trago aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!